Oi, pessoal, boa noite. Tudo bom? Tudo bem com vocês? Vocês estão conseguindo me escutar? Boa noite, sim. Oi, Boa noite, ótimo. sim. Pronto. É, vocês sabem qual o produto que a gente vai falar hoje? Primeiro, vou falar sobre o Morosinho da Rialli, que é um produto completo. E vou falar depois sobre o óleo de cártamo. Tá? Dois produtos completos. Mas deixa eu me apresentar aqui para vocês. Faz para mais algumas pessoas entrarem, né? É, meu nome é Jéssica Vilela, sou nutricionista. E hoje eu vou falar de maneira mais simples, resumida, sobre esses dois produtos, né? Como é que vocês vão conseguir vender, para qual público vocês vão conseguir vender, tá certo? E aí, no final dessa palestra, né? Que vai ser, não vai ser longa, tá? No final da palestra, eu vou deixar o microfone de vocês, pode abrir, então pode fazer pergunta através do chat ou do microfone, tá? Falando mesmo. Mas eu vou deixar para abrir as perguntas só no final, tá? Então, pega papel e caneta, anota lá suas dúvidas, que no final eu vou abrir para vocês perguntarem e tirarem as dúvidas de vocês. Tá certo? Sim, né? Pois vamos lá, pessoal. Eu vou compartilhar minha tela com vocês, tá? Para assim ficar uma maneira mais fácil para vocês entenderem sobre esses dois produtos. Então, deixa eu compartilhar aqui a tela. Só um minuto. Minutinho. Pronto. Vocês estão conseguindo ver? Vocês estão conseguindo ver minha tela? Pronto, vamos lá então. Sim. É, qualquer assim, coisa assim que não estivesse me escutando, alguma falha, pode me interromper que eu vou tentar corrigir, tá certo? Ok. Pronto, gente. Eu vou falar do primeiro produto, que é o meu queridinho, né? Eu costumo prescrever bastante o Morosil, tá? É, e o Morosil da Rialli é um Morosil completo. Porque ele não tem, ó, Morosil com esses benefícios. Vamos lá. Então, assim, para vocês, né? Vocês vão vender para quem? Qual é o público? O público pode ser tanto homem quanto mulher, só que a maior queixa de gordura localizada são em mulheres, né? Então, assim, lá no meu consultório chega muita gente reclamando de gordura localizada, reclamando daquela banha, assim, daquela gordurinha que é mais difícil de sair. Então, a pessoa consegue emagrecer, faz dieta, faz treina, só que tem uma gordura que é bem difícil de sair, né? Eu acho que a boa parte de vocês são mulheres, então vocês vão estão se identificando. Tem uma gordurinha que é difícil de sair. E o Morosinho, ele está aí para ajudar. Então, ele pode melhorar a resposta da queima de gordura, né? Quando o paciente, quando o cliente de vocês, quando a mulher ou o homem, né? Tá seguindo dieta, tá treinando, o Morosil vem para acelerar esse processo da queima de gordura. Então, assim, para pacientes, para cliente de vocês que tem gordura localizada, Morosil é ideal mesmo. E aí, o Morosil da Rialli, como eu falei para vocês, é um produto completo, porque ele não é feito apenas de Morosil. Ele tem Morosil na composição, taurina e picolinato de cromo. Então, eu vou falar de maneira breve, mas bem assim, explicando para vocês, para vocês entenderem cada composto, né? O primeiro composto que eu vou falar é o Morosil. É o Morosil, por isso que tem bem assim um nome na frente, porque o Morosil, muita gente chega para mim procurando o Morosil lá no consultório. Porque nos últimos anos, né, teve um boom aí, o pessoal querendo Morosil, Morosil, para tentar emagrecer. Então, gente, Morosil, ele é extraído dessa laranja, ó. É uma laranja bem difícil, né? Aqui no Brasil, realmente, não tem. Ela é cultivada fora mesmo, em outros países aqui, a gente não encontra com facilidade. Eu, particularmente, nunca vi a laranja amarga. Então, Morosil é extraído, é um extrato seco, obtido a partir dos sucos da laranja vermelhas moro, que é essa laranja. Então, o Morosil é 100% natural, extraído dessa laranja aqui, que não é fácil de achar, tá? E o Morosil, ele é rico em antocianinas, e aí, por ser rico em antocianinas, ele diminui essa gordura localizada, né? Antocianinas é rico em antioxidante, anti-inflamatório,
Ele tem uma elevada concentração de vitamina C, né? A vitamina C também ajuda nessa parte de imunidade, melhorando a resposta imune, e rico em flavonoides, que também é outro antioxidante, outro fator aí para melhorar o teu poder antioxidante e melhorar a tua imunidade, tá? Gente, assim, o que eu vejo é que muita gente não consegue ter uma resposta boa na dieta e no treino por conta que o corpo está inflamado. Se o corpo está inflamado, ele não tem uma resposta nem no emagrecimento, de forma boa mesmo, né? E nem na hipertrofia. Então, o morosinho, ele ajuda a desinflamar teu corpo, por conta dessa, por ele ser rico em antocianinas e em flavonoides. Então, ele vai dar aquele pontapé assim, não, o corpo tem que desinflamar para o corpo começar a se movimentar, entendeu? Então, o grande problema de algumas pessoas de não conseguirem emagrecer, mesmo fazendo tudo, fazendo todo aquele esforço de treino, dieta, é porque o corpo está inflamado, né? E como é que a gente inflama o corpo? Uma dieta rica em gordura, uma dieta rica em carboidratos refinados, estresse do dia a dia, muito trabalho, dormir, né? O sono também acaba que aumenta essa inflamação no nosso corpo, tá? Uma noite mal dormida. Então, o morosinho, ele vem desinflamar o corpo, então, respondendo, vai te fazer a tua cliente, né? Responder melhor a dieta e ao treino, por conta que ele desinflama. Então, grave isso, morosinho desinflama o corpo, tá? Então, para que serve o morosil? O morosil, gente, ele ajuda muito a aumentar a sensibilidade à insulina. Quando eu aumento a sensibilidade à insulina, eu consigo aumentar mais o meu anabolismo, né? Então, eu consigo mais produzir mais músculos. Paciente, cliente seu que tem diabetes também, o morosil também é ótimo, porque aumenta a entrada da glicose no, na célula, entendeu? Então, aumenta, o morosil é muito bom para aumentar a sensibilidade à insulina, tá certo? E por aumentar essa sensibilidade à insulina, ele também ajuda a diminuir o triglicerídeo, né? Que é aquele fator de gordura mesmo, perfil lipídico. Então, ele diminua o triglicerídeo e diminui também o colesterol ruim. E quando ele diminui o colesterol ruim, ele aumenta o colesterol bom. Então, diminui o LDL e aumenta o HDL. Então, assim, cliente teu que está pré-diabético, que está com risco de estar com diabetes ou já está com diabetes, esse é o produto ideal, viu? Porque ele aumenta muito a sensibilidade à insulina, favorecendo a entrada da glicose. E aí, o morosil também é muito bom que ele diminui aquela gordura localizada que eu falei no começo para vocês, né? Ele age diretamente nessa gordurinha abdominal, aquela gordurinha que é mais difícil de sair, tá certo? Por ser rico em antocianinas. Porque as antocianinas, gente, presentes no morosil, ele diminui o tamanho dos adipócitos, né? Que são as células de gordura. Reduz medidas, né? Porque, logicamente, quando você diminui a gordura abdominal, você reduz medidas. E tem uma poderosa ação antioxidante, como eu falei para vocês, por conta da presença das antocianinas e dos flavonoides. Então, ó, é um produto realmente. É o morosil, eu amo, eu sempre passo, porque eu vejo no consultório mesmo, na minha prática clínica, o resultado com ele. Com uso assim de 2 meses, um uso contínuo de 2 meses, eu consigo já ver essa redução da circunferência abdominal, tá? E aí, o produto da Reali, ele não tem só o morosil, como eu falei para vocês, é o produto mais completo do que alguns que tem no mercado, né? Porque ele tem a taurina também na composição. E o que é a taurina? A taurina, gente, é um aminoácido, tá? É um aminoácido encontrado em maior abundância no nosso corpo, e aí ele participa de diversos processos do nosso organismo. Então, por conta dessa alta demanda, né, porque muita reação no nosso corpo precisa da taurina, a gente acaba precisando suplementar essa taurina, tá? E a taurina, não sei se vocês sabem, né, ele tá em grande concentração naquele produtos energéticos, tipo Red Bull. Então, é isso que a taurina é, um aminoácido, que ele participa de vários processos, né? Então, qual é o papel da taurina no nosso corpo? A taurina, gente, ela aumenta a nossa ação antioxidante, tá? Então, ele diminui também a inflamação. Então, nesse produto, o Real Fit, além do morosil ajudar na inflamação, diminuir a inflamação, ainda tem a taurina, que também tem um forte, papel antioxidante. Tá? E é anti-inflamatório também, então diminui a inflamação nos músculos, elimina toxinas. Por que que ele elimina toxina?
porque ele aumenta a secreção de sais biliares no fígado. E aí ajuda, gente, ó, decora isso, tá? Na hora de vender esse produto. A taurina, ela aumenta os sais biliares, que ajuda a decompor essa gordura. Então, assim, é maravilhoso, né? Todo mundo quer eliminar essa gordurinha fora. Então, por aumentar a secreção biliar, ele diminui as toxinas, que a gente, como eu falei, pelo nosso estilo de vida, a gente tem muita toxina que a gente precisa eliminar. É, formação de sais biliares, né, pelo fígado, e tem um papel muito importante na produção de óxido nítrico, que ajuda muito na produção de energia, vai fazer a tua cliente, né, o teu cliente render mais nos treinos, tá? Quais são os benefícios, né, dessa taurina? Melhora foco e reduz ansiedade, tá? Ele reduz ansiedade porque ele é precursor da serotonina, então, e também ele aumenta o GABA. Tá certo? Que o GABA, gente, ó, por que que reduz a ansiedade, Jéssica? Porque o GABA, ele é antagonista de. Por que que reduz a ansiedade? Porque ele é antagonista do GABA. O GABA é um neurotransmissor que inibe a ansiedade. Então, a taurina, ela é rica em GABA, e esse GABA, ele vai diminuir essa ansiedade. Então, a taurina é muito bom para melhorar o teu foco e reduzir a ansiedade, tá? Tem um papel antioxidante, então vai o teu cliente, né, a pessoa que tomar taurina, ela vai ter essa resposta melhor, porque vai ter esse fator antioxidante muito grande. É anti-inflamatório, igual ao Morozil. Aumenta também a sensibilidade à insulina, ó, mais uma vez. Cliente seu que tem diabetes, pré-diabetes, que quer melhorar o ganho de massa magra, tá aí esse produto, porque ele aumenta a sensibilidade à insulina. E por aumentar a sensibilidade à insulina, aumenta a captação de glicose, tá certo? E também ajuda a aumentar o tempo de exaustão. Às vezes, a gente está treinando, né, um treino intenso, a gente fica muito cansado rapidamente. E a taurina, ela vem ajudar, entendeu? A aumentar esse teu tempo de exaustão. Ele fa fazer você terminar o treino de forma mais eficiente, você conseguir terminar o treino, entendeu? Então, você treinando bem, você acaba queimando mais gordura. Então, se você não treina muito bem, você acaba não tendo essa eficiência na queima de gordura. Então, a taurina aumenta muito o foco e concentração. Para pacientes que, clientes seu que. Gente, eu falo muito paciente, cliente, porque a minha vida na prática clínica é muito paciente, paciente. Mas é paciente que eu digo é o cliente de vocês, tá certo? Então, cliente de vocês que quer ter um melhor rendimento no treino e aumentar a hipertrofia, né? Aumentar o músculo. A taurina ajuda, tá? E também no produto, nesse produto da Real Fit, ele tem o picolinato de cromo. Eu não sei se vocês já ouviram falar desse picolinato de cromo, mas eu vou falar para vocês o que é o picolinato de cromo. O picolinato de cromo, gente, o cromo é um mineral, né? Ele é um metal simples, extremamente importante no metabolismo da glicose. Então, ele é um mineral super simples, só que ele é muito importante no metabolismo da glicose. E aí, mais uma vez, entrando aí, cliente seu que é diabético, que quer aumentar o músculo, e mais uma vez, outro componente, que é o picolinato de cromo, que aumenta essa sensibilidade à glicose, tá certo? Então, é um mineral muito estudado ao longo dos anos, principalmente em razão dos seus efeitos da insulina, né? A insulina aqui, mais uma vez, presente. E tem a capacidade de alterar o metabolismo de lipídio, carboidrato e dos aminoácidos, tá certo? O picolinato de cromo, gente, ele é termogênico. Aqui, ó. Ele é termogênico, então ele aumenta a queima de gordura. Então vamos falar um pouquinho primeiro de cada benefício do picolinato de cromo. Eu mostrei essa imagem para vocês, ó, dessa menina, porque é muito. Picolinato de cromo, quando eu prescrevo no meu consultório, é muito voltado para aquele paciente meu que tem compulsão alimentar, que tem vontade de ficar mastigando o tempo inteiro, que tem muita compulsão por doce. Então, eu jogo o picolinato de cromo, porque isso melhora muito esse quadro de compulsão. Mas vamos para o primeiro benefício, porque não é só. Não, ele não melhora só a compulsão, ele tem outros benefícios, o picolinato. Ele atua no controle da diabetes tipo 2, por conta dessa melhora na sensibilidade à insulina. Então, cliente seu que é diabético, tá aí mais uma vez. Ele aumenta o uso de gordura, né, e carboidrato como fonte de energia. Então, ele vai pegar tua gordura como fonte de energia no exercício. Tá certo? Ele diminui a fome, né? Promovendo mais saciedade, tá certo?
porque ele diminui aumenta a saciedade, porque a secreção, né, o esvaziamento gástrico é reduzido. Então, a gente vai comer, assim, você está tomando picolinato de Crohn, né, regularmente, você vai comer e vai se sentir mais saciado, entendeu? Porque o tempo de o esvaziamento gástrico é reduzido. Então, você vai demorar entre uma refeição e outra a sentir fome. Diminui o colesterol ruim, então aquele colesterol ruim, o LDL, e aumenta o colesterol bom. E diminui também o estresse e a ansiedade. E, gente, o cromo, a gente até consegue, na alimentação, pegar o cromo, né? Aumentar o estoque de cromo dentro da gente. Mas os alimentos que são ricos em cromos é levedura de cerveja, ostra e fígado. E são coisas, gente, que a gente não come, né, diariamente. Então, por isso que é importante suplementar, entendeu? Porque o cromo, ele é muito, faz parte de muita reação dentro do nosso corpo, entendeu? E a dose recomendada desse picolinato de cromo é de 100 a 200. E aqui o Real Fit, ele tem a dose máxima, ele tem 200 miligramas. Então, assim, ele já tá no máximo, isso é excelente, entendeu? Porque alguns produtos por aí podem ter bem menos. E aqui no, na Real Fit, a quantidade já tá no máximo. E diminui também o estresse, que aí, porque ele é precursor da serotonina. Então, vamos lá recapitular tudo. Deixa eu até falar aqui com vocês. Mas vou até voltar aqui a tela, ó. Então, o Real Fit, ele tem três compostos, que é o morosil, a taurina e o picolinato de Crohn, tá? E os três juntos, ele aumenta a sensibilidade à insulina, então, melhorando, assim, a hipertrofia, aumento de músculo, melhorando a entrada de glicose. Então, pessoas que têm diabético, pré-diabético, ele melhora queima de gordura, aumenta essa queima de gordura abdominal. Pela taurina, aumenta foco, concentração, você vai render mais no treino. Tá certo? E melhora a compulsão por doce. Então, o que eu enxergo aqui nesse produto, para quem, Jéssica, você passaria esse produto? Eu passaria para uma mulher que tem compulsão por doce, que quer perder aquelas últimas gordurinhas, aquelas gordurinhas localizadas, e precisa de mais energia para o treino. Pronto, esse é o produto completo. Você não precisa dar várias coisas para essa cliente. Nesse produto já vai ter tudo, entendeu? E aí, gente, se vocês tiverem alguma dúvida em relação ao Real Fit, vai anotando, que no final eu vou abrir para vocês perguntarem, tá certo? Agora eu vou falar com vocês sobre o óleo de cártamo. Eu não sei se vocês já conhecem os benefícios, né? Que são vários benefícios do óleo de cártamo. E aí eu olho para essa mulher, né? Jéssica, para quem tu passaria o óleo de cártamo? Para uma pessoa, uma mulher que quer ser mais saudável, que quer ter mais disposição, que quer melhorar perfil lipídico, que quer ter imunidade melhor. Essa é a figura, sabe? Uma mulher mais saudável. Por isso que eu trouxe aqui essa imagem para vocês. E o que é o óleo de cártamo? O óleo de cártamo é extraído das sementes da planta cártamo, essa planta aqui, gente. Tá vendo? É um produto 100% natural, tá? E ele é rico em ômega 6, que é o ácido linoleico, tá? E também é rico em ômega 9, que eu não coloquei aqui, mas é rico em ômega 9, que é o ácido oleico. Rico em vitamina C e também rico em vitamina E. Ele é rico em antocianinas, mais uma vez, né? Antocianinas aqui, ó, presente. Rico em antocianinas e rico em fitoesteróis, tá? E por ser rico em antocianinas, por ser rico em fitoesteróis, melhora muito o teu poder antioxidante, melhora muito a inflamação. Então, se você tem um cliente que está inflamado, que precisa de mais disposição, o óleo de cártamo ele pode ajudar. Vamos lá. Oi, desculpa. Pronto. Quais são os benefícios do óleo de cártamo? O óleo de cártamo, ele aumenta a saciedade, tá certo? Ele aumenta muito a saciedade. Ele aumenta a queima de gordura por causa da presença do ômega 6. O ômega 6, gente, ele é precursor do SLA, que é um ácido graxo conjugado. E está saindo muito estudo falando do benefício do SLA, que ajuda na queima de gordura localizada, entendeu? Por isso que o óleo de cártamo ajuda aí nessa gordura localizada, tá? Diminui os triglicerídeos, né? Então, se você tem um cliente seu que está com obesidade, que está com sobrepeso, que está precisando melhorar esse perfil lipídico, ele diminui o triglicerídeo, diminui a retenção hídrica por conta dessa presença do ômega 6, né, do ácido linoleico.
tá? Diminui também o colesterol ruim, diminui celulítico, e quando a gente diminui a gordura, a gente acaba diminuindo a celulite, né? E controla níveis de açúcar no sangue, por conta que diminui triglicerídeo, diminui a queima de gordura, aumenta a queima de gordura, tá certo? Então, gente, deixa eu voltar aqui. O ácido linoleico, ele ajuda muito na queima de gordura. Ele tem um perfil antioxidante muito grande, melhorando o sistema imunológico, melhorando queima de gordura, por conta da presença do ômega 6 e do ômega 9, tá certo? E pela presença do ômega E, da vitamina E e da vitamina C, ele é muito anti-inflamatório e antioxidante. Então, pessoas que têm uma inflamação muito grande, que não estão respondendo à dieta, o óleo de cártamo lhe pode ajudar, tá certo? Agora vamos lá, deixa eu abrir aqui para vocês. Aqui. Gente, ó, agora eu vou abrir para a caixinha de perguntas, não. Para as perguntas, vocês podem mandar aí tiver alguma dúvida, pode perguntar para mim, tá? Pode ir abrindo aí. Vocês estão me Pronto, gente, vocês estão me escutando? Desculpa, teve uma. Vocês estão me escutando? Vocês estão me vendo? Vocês têm alguma dúvida? Hello, eu estou sozinha ou tem alguém aqui comigo? Tô aqui, eu tô por aqui. Pronto, gente, Tô aqui deu para também. entender sobre os benefícios. Vocês têm alguma dúvida? Vocês querem fazer alguma pergunta? Eu tenho uma Tem algum dúvida. horário melhor para tomar? Eu também tenho, mas se quiser na frente. Pode perguntar. Vai lá. Pronto, Eu ia aqui só controle perguntar um pouco. para a Jéssica qual é o melhor horário para quem treina, quem faz atividade de alto impacto, qual o melhor horário que seja para tomar, no caso, um ômega, né? Aí, o ômega 3, é O óleo, isso? desculpa, o óleo. Pronto, óleo de cártamo. Isso. Óleo de cártamo, ele pode ser Bom. tomado, deixa eu ver só a posologia aqui, pronto. Ele pode ser tomado antes do treino. Tá? Duas cápsulas Ótimo. antes do treino. Certo. Posso perguntar? Pode sim. A pergunta mais forte é sobre o Real Fit, né? Esse daqui. A Ui, pessoa esse daqui. o Morosil. A pessoa que está fazendo quimioterapia, tá fazendo quimioterapia, que já tem problema de diabetes, que já é hipertensa, pode tomar ou tem alguma contraindicação? Assim, seria legal ver, analisar quem é esse paciente, então conversar com o médico, mas assim, do modo geral, né, porque eu não sei quem é essa pessoa, mas do modo geral, pode sim usar, porque o Morosil é 100% natural, entendeu? Então pode sim usar. Até porque vai melhorar a sensibilidade à insulina, né, e vai melhorar o quadro de diabetes. É, porque ela tá com a diabetes alta. Assim, fez todos os exames, está fazendo o processo de quimioterapia, já está nas brancas agora. Aí ela está bastante debilitada, só que a diabetes dela está bastante alta. A gente não está conseguindo controlar com os medicamentos que ela já tem costume. Pronto, eu vou te aconselhar assim, ela precisa mudar primeiro o estilo de vida, né? Então, mudar a alimentação, ter uma alimentação mais saudável possível, com alimentos naturais,
E aí, usar esse tipo de fitoterápico. Fitoterápico são medicamentos 100% naturais, entendeu? Então, aí não vai ter Perfeito. problema e não vai ter aquela interação entre os medicamentos por ser 100% natural. E aí, vai melhorar muito a sensibilidade à insulina e aumenta a entrada da glicose, entendeu? E aí, não vai dar Eu picos aí sei. de insulina. Tá bom? Mas tem que mudar a E alimentação ainda ajuda a também. fortalecer a imunidade, né? Muito! Vocês viram, né? A E quantidade? Olha ainda que bom. ajuda a fortalecer a imunidade dela, né? Isso, porque o paciente que está fazendo quimioterapia é um paciente Assim, ainda ajuda a delicado, né? fortalecer a imunidade. Isso mesmo. Isso mesmo. Isso Por é conta verdade. das antocianinas, que têm um papel muito grande na inflamação, em aumentar o perfil, o poder antioxidante mesmo do nosso corpo. Alguma outra dúvida, gente? Obrigada. Nada. Alguém mais tem alguma dúvida? Nenhuma dúvida mais? E aí, deixa eu só falar um pouquinho aqui da posologia Não. do Morosil, né? Você vai tomar duas cápsulas ao dia. E aí, você pode tomar uma cápsula antes do almoço e uma cápsula antes do jantar. Ou uma cápsula antes do café da manhã e uma cápsula antes do almoço, entendeu? Separar a dose seria melhor. Ótimo. Alguma pergunta no chat? Deixa eu ver. Pronto. Se quiserem perguntar através do chat também, viu? Então, pronto, gente. Ó, esses dois produtos aqui, ó. São realmente produtos que eu gosto muito de prescrever. Na minha prática clínica, eu gosto muito de produtos naturais. Então, assim, eu me identifico muito com os produtos da Yali, porque são produtos naturais, entendeu? Que é o que eu acredito. Quando a gente muda o estilo de vida, quando a gente treina, quando a gente se alimenta bem, a gente conseguir colocar produtos naturais, a gente vai acelerar o processo de emagrecimento e o processo de ganho de massa magra. Então, tá aqui, ó, vocês podem confiar. Que é o óleo de cártamo e o Real Fit, tá? Então, assim, eu realmente o Real Fit é diferenciado, porque tem três compostos, não é só morosil. Apesar de assim, estar tá bem grande o morosil aqui na frente, mas não é só morosil, tá? Tem a taurina e tem o picolinato de cromo, tá certo? Eu queria agradecer a presença de vocês. Qualquer dúvida, vocês podem perguntar para mim. Depois, meu Instagram é Jéssica Vilela. Então, fala lá comigo, me pergunta, tira dúvidas. E boa noite, tá? Tá bom, boa noite. Obrigada, Jéssica. E próximo curso a gente manda Nada. o convite para vocês com a data certinha e os produtos, tá bom? Tá bom. Obrigada a todo mundo que Tá ficou. bom. Boa Boa noite, noite, gente. pessoal. Tchau. Boa noite. Boa noite.